Esses 11 bolos significa que são 11 classes, salas de aula, que vão receber aí um carinho todo especial no aniversário da escola CDA. As professoras falam que esses bolos foram feitos com o maior carinho. Agora pela manhã são 11 e à tarde são mais 11 para os alunos do período da tarde. É uma comunidade muito boa, uma comunidade participativa. E através desses anos a gente foi crescendo, foi evoluindo, foi melhorando a qualidade do ensino, né? Uma comunidade muito, muito, tem uma parte dela é muito carente, né? E a gente tem tentado, junto com os outros diretores, esse tempo todo, estar fazendo o melhor trabalho para atender melhor os alunos da escola. Questão de equipamento, de estrutura, melhorou bastante, né? Quando a gente chegou aqui, não tinha um laboratório de informática e depois ele foi construído, né? O governo mandou os equipamentos, a gente construiu. Hoje a gente tem uma estrutura de mídia muito boa para os professores estarem trabalhando em salas de aula, tem informações em relação às mídias também, né? Então, assim, melhorou o suporte para o professor. A gente ainda encontra dificuldades, né? A questão financeira das escolas ainda é delicada, né? O recurso, por exemplo, da merenda é um recurso muito baixo ainda para atender com satisfação os alunos. Mas a gente tem superado e dado conta na medida do possível, né? O aluno às vezes estuda na escola por muito tempo e além de não conhecer o histórico da escola, não dá o devido valor ao patrono que foi escolhido. E os alunos, ao conhecer a história do patrono da escola, o Carlos Drummond de Andrade, também tiveram a função de olhar social, que eu trabalho com sociologia. Ver as origens do CDA, que ele é um mineiro, um menino que também cresceu na escola, enfrentou suas dificuldades na vida e venceu. E assim, às vezes, também ele não se atenta para as grandes obras do CDA, do Carlos Drummond. Isso foi importante para eles resgatar não só o contexto histórico do nosso patrono, mas também ter esse olhar social, ver as origens do CDA, do Carlos Drummond de Andrade, e ver que ele foi um menino comum, que estudou, que trabalhou, que viveu na agricultura e que se tornou esse grande poeta que foi. A escola Carlos Drummond de Andrade comemorando 31 anos de alegria, festa, né? E a diretora Rita Degan está aqui ao meu lado, vai falar um pouco dessa festa. Como nós estamos fazendo 31 anos, nós não poderíamos deixar de comemorar essa data tão importante para a escola, né? Porque ela foi inaugurada em 1988. Então, a maioria dos funcionários que hoje estão na escola são da época dessa inauguração. A mais nova, eu acredito que sou eu, que vim o ano passado. E aí os funcionários definiram que nós iríamos comemorar o aniversário da escola oferecendo um bolo para todos os alunos. Então nós fizemos uma vaquinha entre todos os funcionários e nós vamos oferecer o bolo para eles no período da manhã, no período da tarde e no período da noite, comemorando essa. E hoje a equipe da escola está de parabéns, porque nós estamos conseguindo resgatar essa união dos funcionários e dos alunos da instituição. Se você der uma volta pela escola, você vai ver que eles já estão conservando mais a questão da limpeza da escola, o conhecimento deles, eles já não estão mais com aquela necessidade de ficar fora de sala de aula, eles estão em sala, aproveitando o máximo possível desse conhecimento que os professores estão passando para eles. Então, os nossos alunos, os nossos funcionários estão de parabéns. E eu me sinto realizada, porque entre esses 31 anos de CDA, eu tenho 32 de educação. Então, quer dizer, eu quase comecei na educação junto com a escola, né?